Deixava não, né? Ficava procurando, mas hoje em dia muito plantou. É, tem muito sobrando coco, sobrando, né? Sobrando, é. E você pagar 50 centavos assim, para coco aqui. E o senhor come coco, seu Geraldo? Eu? É. Como? É verde, é maduro. É, verde, é maduro, é tudo. É o jeito que for. É, às vezes vem de lá da pescaria com sede, chega aqui, colho logo aqui, bebo logo a água, como a massa. Porque pra beber água, não comer a massa fica ruim. Também acho. É. Eu gosto de comer a massa. Eu também. Agora, por isso que você anda com o facão, né? É por isso que você anda com o facão. Sem facão você não faz isso. Não. Não consegue abrir o coco. Não tem jeito de abrir o coco sem facão. Não. Tem não. Você bate ele no pé do coco, bate em riba do pau, mas ele não poca não. Não poca? Poca não. E eu com facão não, aqui descasco ele. E abre e come. E abre e come. Agora esses aí já estão secos, né? Que você já tá na mão, é. Já que é tão seco. Ó. E ainda tem uma água. É, a água desse é doce, hein? É quando ele aí fica assim, a água é doce. E quando ele começa a brotar dentro, não tem? Começa a dar um brotinho lá dentro, ele não fica com sabor diferente? Fica. Tem nome isso aí que vocês chamam? A maçaroca. A maçaroca. Essa mulher de Tião mesmo, é Ereni, de lá de Goiânia, quando chega aqui, ó, eu já deixo já escondido, porque os meninos aqui não deixam não. Quando vê com bolinho, com olhinho de com fora, olhinho, eles já estão partindo, estão comendo. Mas é mais gostoso? É gostoso, é. Tem um sabor diferente. Diferente. Eu acho que eu já comi assim, parece que fica meio fermentado. E ela chega aqui, ela procura logo eu. Já, cadê meu coco de maçaroca? Cadê o que você escondeu? Que você escondeu. Eu digo, tá lá, ó. Porque se deixar aqui, os meninos não deixam não. Mas e aí, precisa... É mais difícil abrir um coco seco, né? Desse aí, não é não? Não é não? Não? É igual verde? As galinhas, ó. Às vezes as galinhas, doutor, as galinhas tá rente. Ah. Aí eu parto ele limpando aqui, solta aí as galinhas, embola tudo e come. E come. É. Vai beliscando, vai beliscando. Até ficar no casco puro. Sei. É. Legal. Vou chegar lá pra casa. Gostei dessa cozinha ali de pau a pique, viu? Oh. Muito bonitinha lá. Nós quer fazer outro, que ali já tá caindo e a mulher gosta de cozinhar a lenha. Mas vocês vão fazer de pau a pique também, não? É, acho que nós vamos fazer de pau pique. Isso. Mandar serrar umas taubas aí e fazer de tauba. De tauba. É. E cobrir de... Bom, ali já tem de ternite. Aí nós vamos comprar o ternite. Que dali, por causa da manga, o pé de manga ali, ó. Bate em cima ali dos ternites ali, quebra tudo. Ah. É. Mas aquela que tá lá é o quê? É eternite? É. Ah, é tudo eternite. É. Ué, mas vai tirar debaixo do pé de manga, então. É, vou tirar dali. Vai fazer em outro canto. Em outro canto. É. Legal. Fazer outro canto, se deixar ali, as mangas caem em cima, quebra tudo. É, arrebenta tudo. Arrebenta, né? Tudo. Quando fez, não tinha o pé de manga ainda? Não tinha não. Quando não. Eu fiz, não tinha não. E depois plantei esse pé de manga ali, ó. É. Depois que eu plantei rapidinho, ele cresceu. Pronto. E agora quebrou o ternite tudo da cozinha. Tá bom. Esses pés de manga aqui, tudo ainda foi plantado, ó. O senhor que plantou? Foi. O senhor tá morando nesse lugar aqui faz quantos anos? Nesse lugar, essa casa aqui. Aqui eu acho que já tem mais de uns que eu tô com 70. Vou fazer 73. Uhum. Acho que já tá quase com os 90. Não tiver quase uns 100, mas tá perto. O quê? Não, como 100? Você tá com 73? Eu, 73. Que a casa já fiz. É,
Não, mas é, não. Quem é. Que fez essa casa? Porque a primeira que eu fiz foi lá, ó, foi ali, ó. Porque lá naquele lá... pé de caju. Sei, aqui, aqui pertinho ali, dá uns 30 metros. Aí esses pés de coco alto ali, ó, já poderia ser um dois. Aquele lá de fora que nós passemos, é. Aquele já foi quando eu cheguei logo pra aqui que eu plantei ali, ó. O coco, a casa. O coco morre em tempo, depois de um tempo? Morre. Ah, é? É. Ah, não sabia não. Aí esses cocos aí, ó, eu estou aí, ó, mas daí, ó, eles vão murchando, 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 aí eles morrem. Morre. Morre. Vai murchando. É, é, vai murchando. Isso aqui é coco anão? Esse. Esses daí é, esses daí tudo é, esse daqui é verdadeiro. Tá. Esse aquele ali mais alto, ó, aquele de lá, ó, aquele alto. Eu pensei que coco anão não dava mais que 3, 4 metros, ele cresce então. Pô. Cresce. Só que ele começa a produzir já baixinho. Baixinho, é. É, é fácil de aí colher. Aí ele vai arteando e já vai andando mais pouco, pouco cacho. Tá, vai dando menos, menos. Né, com o tempo. É. É. E o sabor do coco é igual? Do coco anã e do coco normal? É, só que tem que a água do coco anã é mais doce, né? É mais doce? É mais doce, ah, é, do que o verdadeiro. Tá certo. É. Eu tô vendo uma planta aqui que eu não sei como é que o senhor chama ela aqui, ó. Essa uma aqui, ó. Isso aqui tem um cheiro gostoso, não tem? Tem, tem. Como é que o senhor chama isso aqui? Essa planta aqui... Vamos tá... Rosa tá... Colônia. Lá. É esse nome? É, é isso mesmo. Você usa pra quê, você sabe? Isso aqui ela planta só pra... Boniteza. É, boniteza. Ou dá aquela cacho de flor branca e vermelha. É, assim, né? É, isso você mesmo. Sabe pra que eu uso isso aí? Botar no feijão igual louro. É? Dá tempero no feijão. Ó. Bota uma folha. Ó. Ó, apareceu aqui um coco ó. Verde. Ó, o primeiro, né, que nós vamos beber junto, que até agora não deu tempo do coco. Não deu tempo, né? Diretamente do pé, né, seu Geraldo? Especialidade aqui de... É aquele que o seu Geraldo tava colhendo. Acabou agora, de colher, né? Aqui, ó. Vai sair, ó. Não, essa... desperdício, rapaz. Não, senão o cara acha que não tem água, né? Tem que, né, seu Geraldo? É. Não, você é. Pode ter esvaziado e enchido, né? Quer que eu filme quero, você? Filma eu, moço. Ah... Não, então fica pra cá, lá. Vai achar aí o... Coco da Bahia de... Aqui nós estamos em Trancoso, né? Trancoso. Nossa. Pensa num trem doce, né? Não dá pra falar isso aqui. É um coco verde doce. Doce, gente. Mas isso aqui é... Um mel. Ah, o que, que é isso? Seu Geraldo, e a maçaroca? Tem que explicar da maçaroca. É, que eu tava falando nele nesse tanque. Já explicou? A gente tava conversando sobre isso, cara. É. Aí, ó. Ele tá em cima no pé, ó, já a maçaroca, tá vendo? Ah, aqui é maçaroca. Você consegue filmar Sim. lá dentro, não? É porque o foco, acho que você tem que botar o dedo em cima de onde tem que focar ali na, no touch, no touch. Assim? Pra, é touch? Ah. É. Focou? Essa bolinha que fica lá dentro que é a maçaroca, né? Tá lá dentro. Então vamos experimentar a maçaroca também. Aí o brotinho dele já tá saindo aí fora do casco. E aí eu posso enfiar o dedo aqui dentro? Pode. Mas com mais jeitinho, ó, tá ruim se quiser um. É, então, por favor. Vou comer a tal da maçaroca pra ver o que é esse negócio. Ah, galinha. Mas o coco é o gostoso também, é de ação. O coco é o filé. Esse coco é bom demais. O coco é bom pra tudo, né? Dá pra construir. Ele tem até um aquelezinho encostado na maçaroca. Não, é isso que eu como? É. Esse é o núcleo da semente do coco. Seria... Parece que ele começou já a fermentar. É. É. Mas, ó, diz que toda semente brotando, ela tem todo o potencial... energético e valor nutricional tá aqui nesse negócio. É o núcleo, né? Ou seja, eu vou ficar muito mais forte do que eu já sou. Aí ele vai tendo a água aí, né? Aí a maçaroca vai chupando a água dele. Vai chupando a água. Aí seca. Pra dar o broto. E ela vai crescendo. Até quando ela crescer, tamanho do aqui do coco. Ela. E o coco tem gosto diferente, não? Não, o coco parece igual. A maçaroca que tem um saborzinho. Doce, adocicado, né? É. A mulher de Tião gosta, menino, disso aí que... Obrigado, seu Geraldo. Gente, é tudo bom aqui. Que nem o povo falar. A Bahia é linda, mas a Bahia é gostosa também. Obrigado, Gilson. E água, você aí, bebeu ó, água ou não bebeu água? Não, é o melzinho que ela vai bebeu? Criando. É, mas, ó, ah, esse é o melzinho? É, o melzinho. Experimenta aí o melzinho dela pra você ver. É um caviar. Eu já gosto disso, hein? Nossa, que coisa boa. É bom com a colher. Ô Gilson,
Olha, eu não sei se eu vou almoçar não, viu, cara? É, do jeito que tá indo. Comendo esse negócio aqui. Comendo a, almoçar, a sobremesa não, antes do almoço, né, seu Geraldo? Como é doce? É bom. O melzinho dela? É bom, é doce, é doce. Não precisa nem botar açúcar, né? Não. Gente, que coisa boa. E você sabe quem mais come esse coco seco aqui? As galinhas. As galinhas. As galinhas. As galinhas. Mas quando o coco cai e não abre, aí elas não comem, né? Não. Aí não consegue abrir. Tem que a gente abrir. Tem que o senhor abrir, né? É. Que isso? É o galo cantando. Ele tá meio doentado. Tá meio doentado. O senhor dá milho pras galinhas aqui, seu Geraldo? Dá. Nós damos. Mas come mais mandioca e... Isso aqui pra galinha também é bom, ó. O coco. Sim. Por causa do óleo. Claro. É bom pra nós também, pra galinha. Então, facão. Ó, pera aí. Esse aqui tá fazendo, abrindo o coco do jeito primitivo. O modo tradicional. Eu tava conversando com o senhor Geraldo justamente sobre isso. Se dava pra abrir o coco assim. É daí, né? Se você não tem um facão... Pois você é, pois já deu uma passeada mais justo lá. E nós fomos até de avião, que eu tinha vontade de andar de avião, rapaz. O senhor tinha vontade? Tinha. Você... Aí matou a vontade. Eu quero de novo. Não teve medo, não? Não. Nem pouco? Uhum. Então, mas o senhor, antes de sair daqui para ir viajar de avião, o senhor já tinha ido até onde? Que lugar que o senhor já tinha viajado? Não tinha saído daqui, né, senhor? Bom não. Jesus da Lapa, já foi? Já. Pra lá o senhor já foi, né? Já. Já fui em Bom Jesus, já fui em Belo Horizonte. Mas foi a passeio ou foi para resolver documento, essas coisas? Não, em Belo Horizonte eu fui que eu tava doentado. Saúde, né? É, fui caçar saúde. Foi caçar saúde? Fui. Caçou? Caçou? Cacei. Cacei, graças a Deus. Esse aí também é o... Como é que chama? Como é que é o nome mesmo? Coco seco. Boa, era pra dar um pouco dessa água seca. Aqui, ó, tá aí, ó. Ah, é outro, é. Deixa eu tirar com o facão que fica melhor. Como é que tá doce? Nossa, o senhor não deixou nenhuma gota pra mim. Eu fui ver se tinha sobrado uma, não sobrou nada. Ela é mais doce que a outra, né? Mais doce, é. É um mel, né? Não, mas só de comer a carne, a gente já sente que a carne é doce. Tá. Lá no Ceará, eu não sei, eles chamavam de coco relado isso aí. Grelado. É grelado, mas eu já ouvi falar... Conta pra ele, senhor, o coco, o que é um coco que tá grelado? Obrigado. O que é mesmo? O coco, quando ele tá grelado, ele tá de olho. É isso aí, né? O olho tá nascendo, né? Aqui, ó. Olha aqui, ó. Tá grelando. Tá grelando. Ah, isso aí que é o... Coco grelado. É, o coco grelado. Vai dar o broto dele, né? Vai dar o broto. É, o broto dele vai crescendo aqui até quando fura a casca. Fura? Ele fura a casca. Ele fura? Fura. Eu acho que ele vai achando um caminhinho aí que tem aberto já pra ele, né? Eu vou caçar um aí pra mostrar. Não, já vi ele saindo, mas eu acho que deve ter no meio dessa casca dura. Deve ter um caminho mole ali, não tem não? É. Tem que ser. Porque... Mas quando você limpa o coco seco, já tem três furinhos, é, lembra? É, ele deve sai sair por um deles furos. É, exatamente, é. Aquilo lá já deve estar abertinho, né? Ó a felicidade da galinha, ó. Uma coisa boa. Seu Geraldo já morou na cidade, não? Uh-uh. Nunca morou na cidade? Não. Por que o senhor nunca morou na cidade? Gosto de ir, passear. Curtir por lá, depois... Volta pra casa, pra volta roça. Volta pra casa, pra roça. É. Mas então... Porque a gente, o comércio grande hoje em dia, a gente não passeia não, né? Como São Paulo. Como São Paulo mesmo. São Paulo é muito grande, não dá pra pessoa passear assim de pé, não. Como nosso lugar por aqui. Não, né? Você chega ali em Trancoso, você passeia à vontade aí, ó. De pé... Tem outros comercinhos por aqui em Sapirara também, aqui pertinho de nós, eu vou de bicicleta. Já tem que ter uma casinha aí, já tem quatro casinhas aí. Aqui em Sapirara, um comercinho que tem aqui. Acho que vocês não passaram lá nele, não. Não sei. Como acho tá que não. Junto? Não, nós viemos direto de Trancoso ali, 2-3 quilômetros pra cima, nós entramos aqui. Ah, na pista. Na pista, vocês largaram a pista e pegaram esse de chão. Então não passamos Sapirara. Ah. Mas então, o senhor nunca quis morar na cidade? Uh-uh. Mas assim, não quis... na cidade não ganha mais dinheiro, mais fácil? É, mas a cidade hoje em dia, como tá mais perigoso que aqui. Ah, mas quando o senhor era mais novo, não tava tão perigoso, né? É, não tava não, porque quando era mais novo, o negócio era...
não era como hoje em dia, né? Sim. Que hoje em dia o negócio tá... Até de bicicleta nós saímos daqui pra ir em Sapirá, em Trancoso aí. Tem que ficar com o olho aberto. O olho aberto. E não roubaram uma moto outro dia aí, não foi? Tava aqui na festa de minha filha ali, ó. É. Lá naquela casa ali, ó. Os dois. Tava na festa, mas isso é fumando, tomando uma cervejinha. Mas isso é novidade aqui, não? Não, de vez em quando aparece um... É, vez em quando. É, vez em quando, é, né? Vez em quando, é. Mesmo aqui nós aqui mesmo, graças a Deus. Graças a Deus. Aqui nós não... Né, apertaram o carro de não. Só mesmo na estrada aí, né? Sei. Quando topa de moto nova. Ah. Aí eles... Sei, eles passam a mão. Cresce o olho, já vê que é diferente. É, chega, mete logo o revólver no pé do ouvido. Uhum. E aí... Passa a mão na entrega, a moto aí... Quando é moto, é celular. Celular, né? É. Mas, seu Geraldo, eu tava pensando assim... O senhor falou que veio lá de Cabralha, né? Foi. O senhor ficou até que idade lá em Cabralha? Ah, na Cabralha lá, eu acho que... Se eu fiquei... Já tava casado quando veio, não? Não. Ah, era novo. Eu vim. Enrolado num... Nos paninhos ainda. Ah, o senhor veio enrolado nos panos? Foi. Ah, então o senhor cresceu aqui. Foi, eu cresci aqui. Então, nesse tempo, o senhor cresceu aqui. O senhor estudou aqui? Foi na escola? Não. Ele primeiro pra nós aqui, isso aqui era uma mata pura. Era mata não de tinha, árvore? De árvore. Não tinha aberta nenhuma, não. Aham. Uhum. Tinha não. Abertinha só lugar mesmo da casa do meu pai. Que foi o seu pai que abriu? Foi. Pra construir a casa? Pra construir a casa. De taipa? De tapa. Coberta de... De tapa e coberta de oricana. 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 Sei. É, um pé de árvore que dá nas matas, né? Uh-huh. Que dá aquelas palhas. Aí depois foi indo, não tinha motosserra. Era no machado. Era no machado. Tinha aquela Quando serra. Quando era no machado, era na serra pra tirar tauba e no serrote. Tirava tauba? Um de lá derrubava, às vezes, o... O aderno? Aderno. Que aqui tinha pra muito. Pra fazer a cobertura de taubilha. De taubinha. Ah, é. Taubinha, se eu falo. Aí nós ia pra mata, chegava lá e ia serrar as toras. As torinhas tudo do tamanho das telhas, né? Aham. Uhum. E aí nós ajeitava os facão de ferro, ajeitava umas marretas de pau. E aí um ia botando o facão e o outro ia com a marreta. O seu Geraldo, bater e pra pocar. A gente tava conversando agora há pouco com o seu Florisvaldo, ele falou que só tinha um facão aqui na região. Um facão. É verdade? Ele ainda tem ainda. Diz que ele tem guardado lá. Guardado. É. Mas então, aí emprestava pra quem tava usando. Usando. Era. Só tinha um. Só não podia pocar com madeira de... Ou com marreta de ferro. Ah, tinha que ele marreta ser... de ferro, você ia batendo, ele quebrava. Ah, ele quebrava? Quebrava, não aguentava. Ah, não era que dava dente, quebrava? Era, quebrava, não aguentava. Ah, tinha que... Ah, tinha de ser com a marreta de pau. De pau. Vigia aquele pedaço de pau que tinha aquele gandó, né? Aí cortava, uhum. Sim, cortava e descascava direitinho o lugar de você pegar. Ali, pra ficar no jeito de bater. Pra ficar no jeito de bater. Pra fazer as taubilhas de aderno. De, qual era a madeira mais que usava para fazer? Era, aqui mesmo de primeira aqui era o aderno. Aderno. Era. É macia a madeira do aderno. É. E era boa, hein, pra telha. E atura quanto tempo na telha? Muitos tempos. É. Ainda tem gente aí em Trancoso aí que ainda tem casa de madeira. Coberta de aderno. Coberta de aderno. Que eles de primeira eles trocavam. O que? Dura aqui 20 anos? Dura mais. Mais? Dura mais. Mas tem que ter um fogão a lenha ali dentro da casa pra também dar uma... Não carece não. Não carece não? Uhum. Que madeira boa essa dela. Eles vinham então. De primeiro aqui trocar mais nós. Com telha de barro. Aí nós trocava. Pera aí, então tinha gente que queria o aderno. E aí eles davam a telha de barro pra vocês. Era. Olha, mas quem era? Eram os turistas de fora? Era os turistas de fora. Eles pagavam bem? Pagava. A dona Rosa tá ali, a senhora tá querendo conversar com ele? Não, senhor. Não? Pode aparecer no filme também? Apresenta sua esposa então, ô seu Geraldo. Quando é que o senhor conheceu a dona Rosa? Aqui, ela, pra conhecer ela aqui. Foi aqui? Nós saía montado de primeiro. Aham. Uhum. Que não tinha carro não. Sim. Aqui de primeiro era tinha só estrada, montado. Não tinha carro. Mas era cavalo ou era jegue? Era cavalo, tinha jegue, tinha burro. Boi não tinha? Tinha. Carro de boi tinha? Mas o boi era... Muita cana, plantava muito cana.
Mas moía a cana, com engenho. Mas o engenho de boi, aquele redondo assim? Isto. Sei. Isto. Pra fazer açúcar? Que era? Não. Melado? Não, fazia raspadura. Raspadura? Sim. Fazia raspadura. Pra adoçar o café? Era, adoçar o café e vender. Ah, vendia? Vendia que não existia açúcar, não. Vendia onde? Olha, nem sal. Te falar a verdade, ó. Aqui não existia nem sal e nem açúcar. Uhum. Nós comíamos sem sal. Sem sal? Não tinha farinha. Vocês comiam sem sal? Isso é uma pergunta que eu sempre quis fazer. Comia sem sal. Sem sal. E era ruim? Mas não era não, que a gente ia aí, costumava, né? Costumava. Costumava. Uhum. Porque não tinha um sal que era de fazer. Era o jeito de comer, não tinha jeito. É. Então quando eu pegava um peixe do mar assim, já era diferente o sabor, porque ele não, já... Não, vinha... nós aqui nós temos o Rio dos Frades. E o mar tá a uns 15 quilômetros. Peixe aqui, meu irmão, pra nós... Nunca faltou. Nunca faltou. É de você ir, vir carregar e largar de mão. Uhum. E largar de mão. É. E caça? Caça tinha com fartura. Com fartura. Eba. Com fartura. Comia de... É. O que, que era o que tinha mais aqui? É. Era paca? Era paca, era cutia. Tem aquele viado? Era viado, era tatu. Tatu. Catitu. Tetu, é, teiu. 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 É. Macaco não comia? Macaco. Comia? Tudo. Tudo que a gente, como diz, tinha de fartura, se mexeu? Né? Tinha de fartura aí, aí deixava os bichinhos até sossegados, né? Sim. Sossegado. Oh, oh, oh. Capivara. Sei. Muita, muita, muita mesmo. Ô, seu Geraldo, quando a gente chegou, a gente viu uma... Foi buscar José pra conversar aqui. Ah, foi buscar. É, meu irmão. Ai, ai, ai. Ali encostado a fruta, meu irmão. Tem mais irmão? Tem. E cá embaixo tem outro. Ah, vocês estão, a irmandade tá tudo aqui. É, nós era nove. Nove? Nove irmãos e três mulheres. Morreu duas, ficou só uma. Uhum. Uma na tabela. É 12, rapaz. É 12? Era 12. Tá fazendo conta errado. Era 12. Pode desmentir. Bom dia pro senhor. Tudo muito bem? Prazer, eu sou o Chico Abelha. Bem, e o senhor? Zé Laje, Quinha. Zé Laje? É. Opa, por que esse apelido? É que nossa turma aqui tudo é do Laje. É. Ah, Laje é o sobrenome. É. Né? Laje Vinhas. É, Laje Vinhas. Laje Vinhas. É uma turma grande, viu, meu? Quem que é mais velho de vocês? É ele. Ele? É, daqui é o caçulo. Eu sou o caçulo. Ah, sou o caçulo? É, tá, sou de Raim. Velho, não tá? É mesmo, né? Eu tive que perguntar. Eu tive que perguntar. Mas você vai em algum canto? Acho que ele ainda pede pra mim ainda, né? Ah! Ele tá acabado de velho e eu tô acabado de velha, né? É de velho. De velha. Mas ele... Oh, meu Deus. Tava tão sério o papo aqui, viu? É só zoado, não faz mais nada não. Não faz mais nada não. Isso que gosta. Mas escuta, o seu Zé Laje, quantos anos o senhor tem? Eu tô com 72. 72, e o senhor? Eu vou fazer 73. Mas porque... então essa eu tô confuso agora. Você sabe por quê? Não, porque eu registrou errado, então. Foi. É isso mesmo. É. Que a esperança, que o registro que nós fazia, era tudo em Vale Verde. Sei. Era. Aí juntava um tanto para ir dois ou três filhos. Era. Registrava tudo na mesma viagem. Mesma viagem. Esperava nascer um. Nós botava a cangalha no burrinho, no jeguinho, botava os meninos dentro do balaio. Do caçoado. Do caçoado. Você chamava balaio? Sim. Ah, balaio. É. Nesse tempo não tinha estrada não, só tinha mesmo uma... É um trio. Um trio. Um triozinho. Nós sofrimos. Ô, seu Zé Laje, o senhor faz o que aqui hoje? Ah. Qual o trabalho seu? Meu trabalho é... Roça-manga. Roça-manga. Vamos explicar porque as pessoas que vão ver isso aqui, elas não sabem o que é manga. Manga é o pasto onde solta os animais, né? É. É lá em São Paulo ninguém chama de manga. Que aqui a manga é aí, manga que eles conhecem é essa árvore aqui. Exatamente. É o pasto. Aquela hortinha que a gente passou na beira da estrada, era dele que ele tava lá? É do meu sobrinho. É do seu sobrinho. Muito bem cuidadinho. É o Hamilton, mas já chama Castelo. Castelo. Ah, ele falou isso, Castelo. É isso mesmo, é. Mas, ô, seu Geraldo, eu ia perguntar pro senhor na hora que o seu irmão chegou. Tem umas armadilhas de pegar peixe ali, começando jiqui, como que chama? É o jiquiá, nós chamamos... Jiquiá. Anda, ali é o suru. É o suru. Aquilo é suru? É.
É o suru. Eu fiquei muito curioso de ver aquilo. O senhor ali vende é o aquilo? O senhor vende? Não, nunca vendi, não. Ele faz mesmo só... Eu só faço mesmo para usar no rio. Mas o senhor faz daquele tanto, então o senhor pega muito peixe. Ou ali é pouquinho. Ali ainda tá pouco. E só lá no rio? Lá no rio ainda tem 27 ainda. Aí, lá no rio. Ah, assim, o senhor coloca, vai colocando. Porque lá eu amasso o capim, que é um brejo, né? Sei. Que é o capim açúcar, que nós chama. Lá eu amasso tudo, porque quando dá enchente, sei, aí desce muita baronesa, carrega. O que é baronesa? Baronesa é um estapado que dá no meio do rio. Do rio. Alagado. Vegetação. Ah, vem os blocos da baronesa. Isto. Aí eu já amasso o capim em cima, já boto eles tudo lá em cima para poder encher e não carregar o estapado. Ah, tá certo. É que tem uns lá já tá meio usado para pegar peixe, aí já vou fazendo um novo. Ah, porque agora tá aquilo lá vai estragar uma hora, né? É. Agora, podemos ir lá do lado das armadilhas lá? Isso, vamos, vamos lá, porque o senhor vê o jiquiá aquele. Que... Eu tenho um jiquiá também. Eu disse. Quero ver. Mostra ele aí pra você ver. Eu... Ali não é todo mundo que faz, não. Não, né? Não é, eu mas. Mesmo agora o jiquiá já pelejaram pra comprar. Ter a... Tem que ter a arte. O jiquiá já pelejaram pra comprar já. Sim. Mas não quis vender, não. Mas peraí, o senhor não pode fazer outro? Venda o que o senhor tem e faz outro, não pode? Mas dá um trabalho, meu irmão. Ah! Tem um verdadeiro. Tem um verdadeiro que é fazer jiquiá. É caçoar. Imbé. É. Caçoar, samburá. Uhum. Vamos lá nas, no. Como é que chama esse outro aí que a gente. Imbé. Não, esse outro que a gente vai ver agora ali. É o suru. É o suru. Suru, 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 é. Cadê, gente? É de que é muito nome. Ah, de ripa de Jussara. É, de Jussara, é. É de véu, é o jiquiá que a gente tem aí. Bonito. Esse aí que é o suru, então. É, aqui é o suru. Tá lá na casinha, né, Geraldo? Tá. Eu pego lá, fica conversando. Pede a chave a luz. A luz, você tá aí? Seu Zé Lade faz isso aí também? Eu nunca fiz, não, senhor. Não. E ele capricha mesmo. Não, tá bem feitinho. Você deveria o jiquiá. Senão, o jiquiá tem de colocar crescência pra ele abrir, senão. É, ele tem que. Cada camada vai abrindo um pouquinho, né? É que nem a tarrafa. Uhum. Não é todo mundo que faz. Que ali é o cara saber fazer. Então, o seu Zé Lácio, o senhor mora aqui perto também? É, eu moro aqui naquela. Do lado de baixo daquela vendazinha ali. Não, ah, cara, ali tudo pra aqui. Lado? Graças a Deus. Ah, aquela que tem o banheirinho pra fora ali. Dali é filha de... Do lado de cá é filho de Geraldo. Daqui pra cá, dali pra cá é dele. O minha é do lado de baixo. E o senhor tá trabalhando com o que hoje? Hã? Qual que é o seu trabalho hoje? Agora eu... Tá aposentado? A turma, eu me aposentei. Aham. E eu operei a cabeça de uma queda que eu tomei de uma jaqueira. Subi de bota. O que, que o senhor tava fazendo em cima da jaqueira? Colhei jaca pra dar as vacas. Olha, dessa. Tá lá, hoje já passei por lá. Quando eu passo, o assunto é de vera. Aí eu vim descendo, quando eu tava pra pular no chão, dessa altura assim, tá lá o gato. Ah, foi de pouca altura? Foi no baixo. Mas quando o pé escorregou, desse lado aqui assim, ó, a jaqueira desceu o galho e subiu. Ah, aí eu bati aqui, ó. Ai, voltou, né? Só faltou quebrar as costelas. E por que que, mas e por que que teve que operar a cabeça? E não bati a cabeça nem nada. Mas o doutor falou que já foi por causa disso mesmo. Ah, entendi. Deve ter sido algum pedaço de coágulo que caiu e juntou no, na cabeça. Foi gente, né? Operar e tirou. Graças a Deus. Tá inteiro. Tá inteiro de novo. Tá. Todo do jeito que eu tava. Zerado. Do jeito que tava. Aí eu operei também da próstata também. Da próstata também. É o que tá me atrapalhando mais. É. Domingo, agora no dia 26, eu vou pra Itabuna. Certo. Pra acabar de... Gente, aí, ó, esse é o jiquiá, né? Pelo amor de Deus. Olha que coisa mais bonita, gente do céu. Esse que é o... É isso aí que o senhor não vende? É, já pelejaram pra comprar. Mas eles querem comprar pra usar ou pra enfeite? Enfeito? É pra enfeito também. É pra enfeito também. É pra enfeito de casa, porque... É. Isso aqui é uma obra de arte, gente. Que é isso? E não se vê gente me encomendar, rapaz. Rapaz, eu mesmo. Só que pra ir pra eu nunca fiz e não faço. Não, isso não é fácil de fazer. É. Fazer pra luz, é verdade. Tem que fazer mais. Ô, seu Geraldo. Ali é bom tiver essa tinta. Quanto que oferecer? Seria fazendo e tintando. Não, é bonito assim. É. É lindo. Pintar, não pinta não, não pinta não. É. E é disso que quer que eu faça uma, não quer que eu tenha essa boca não. Deixa aberto. Deixa aberto. Com aquele cipó pendurado. Ah, tá. Deve ser pra amarrar a lâmpada, será? É, pra amarrar a lâmpada. É, lâmpada, faz bajulzinho. Ô, seu Geraldo, ofereceram quanto nisso aí pro senhor?
Olha, eu por menos de R$500 um bichinho desse não tô vendendo não. Isso dá um trabalho. Eu acho que tá barato isso, ainda, viu? Tá barato, isso que o menino fala, Dino. Isso aí lá em São Paulo, você não pode vender por menos de R$1.000, não tem um troço desse não, moço. Não venda por menos de R$1.000, não. Não venda por menos de R$1.000. E pra descascar o cipó? Ah, tem que descascar. Você tem que descascar, sentar lá. Tem um, você não descasca com a mão não, tem que ter uma faquinha. Você bota ele aqui dentro do dedo grande aqui, ó. E senta lá e aí vai só, ó, pra não quebrar ele, porque na hora de você quebrar ele pra CTC fica ruim. Ah, não pode quebrar. Não pode. E tem que descascar ele verde ou seco? Verde. Seco não presta. Seco não presta, Aí pronto. Aí a casca pega que fica pegando. E tem época do ano que é melhor pra trabalhar com isso ou não? Não. Pode colher agora, qualquer época. Agora, como diz, no inverno é melhor. Pra você fazer ele, porque melhor? O cipó não seca. É. Porque você descascou, tá você tem que fazer água. Logo. Ele tá com água. Porque ele secou ali, é ruim. Secou é ruim. É ruim. Então ele tem que pegar ele bem inchadinho de água, tem que botar, né, na sombra pra não, o sol não bater. Agora, vamos explicar como é que funciona essa armadilha? Porque tem gente que tá olhando isso aí e não tem ideia como é que é, né? Como é que o peixe... Aí que os meninos falam aí, gongom, né? O peixe entra aqui dentro. Aí pra sair já foi. Você deve ver num lugar que tem valão. Ei, é bom de maravilha. Pai, você não disse que faz? O final meu pai fazia, que só vem. Seu pai fazia? Fazia muito. Porque aí, ó, você tem que botar crescença nele, pra ele ir abrindo. Quando ele chegou no sinal que ele já tá bom aqui, ó, aí você não bota mais crescença, não. Crescência aí aumentando o número de ponto, né? Isso aqui, ó. Aqui, ó. Esses curtos aí, ó. Ah, esses curtos. Aí, ó. Isso é a crescência. Aí, ó. Tem que abrir ele. Tá. Ele tem que abrir. Depois ele fica um pedaço estável aqui. Depois abre um pouco de novo. Abre um pouco. Aí você tem que botar isso aqui, ó. Esse cipó. Ah, pra dar essa armação aqui. Ele ficar tá firme, né? É cipó também, esse redondo aqui que tá aqui dentro? É cipó também. Nossa, é muito bonito, viu? É bonito. Agora, se o senhor não vende isso aí, o senhor faz o quê? Bota no rio para esse peixe entrar? Entrar. Qualquer peixe? Agora você não pode botar a boca dele para cima. Que vou o senhor correr para cá. Tem que ser lado contrário da correnteza. Tem que botar a boca dele para cá, para baixo. Porque os peixes vêm subindo e entrando. Ah, é? Porque daí a isca, o senhor bota a isca aqui dentro, aí sai o... Não, tem que ver que não é isca. Nem precisa de botar a isca? Não precisa não. Eles entram de curiosidade ali dentro. Ó, tinha vez aqui que nós chegamos aqui, um jiquiá desse aqui, ó, a gente não podia nem meter a mão aqui na sanga, ó. A sanga é esse buraco? Ah, de tanto peixe. De tanto peixe. Chama de sanga. Isso aí vai ser de fora. Agora, depois... o sujeito pegou isso aí e não consegue nem carregar de tanto peixe que tem, né? Pode não. Que é desajeitado, né, pra carregar, né? Tem que ter tem que levar um... Ou vai enfiar no cipó ou... Ou senão, como é? Um saco. É o samburá. Samburá. Mas faz samburá também? Faz o quê? Da flecha do dendê? Mesmo. Ah, faz do cipó. Do cipó mesmo. Cipó faz... Lá meu pai gostava pra fazer samburá. O senhor aprendeu com seu pai fazer isso aí? Foi. E o velho era treinado pra fazer isso aqui, viu? O senhor aprendeu porque ele quis ensinar ou porque o senhor era curioso? Não, porque eu mesmo... Eu vendo ele fazer, né? Aí eu digo, rapaz, eu vou ver se eu faço um bicho desse. Aleijão, agora o primeiro você sai meio feio. Lógico. Mas aí vai aperfeiçoando. Aí você fez um, dois, aí pronto. Aí já aprendeu. E eu acho muito legal que o senhor não usa nenhum pedaço de arame, nada de ferro, nada. Não. É tudo cipó. Tudo cipó. Puro cipó. Esse daqui é mais grosso pra poder... Mas é tudo do mesmo cipó, esse? Não, daqui não. É de outro, já é outro cipó. Esse arco que tem aí é de outro cipó, né? Esse aqui, esse cipó aqui, amarelinho aqui... É outra qualidade. Esse é o Ibé. Ibé. O cipó Ibé, que dá aqueles nozinhos, cheio de nozinho. Sei. Mas, então, o senhor usa dois tipos de cipó aí? Então. Dois tipos de cipó, E ele não tem nó, não. Só tem aqueles carocinho. Sei. E pra focar... Dá o que fazer, dá o que fazer, né? Agora esse é suru, né? Esse suru, como é que funciona, seu Geraldo? Agora já esse daqui você não pode botar na correnteza de boca pra cima. Esse é o contrário. Tem que botar pra baixo. É. E esse daqui você tem que fazer as tapagens de palha de dendê. Sei.
aí vai colocando eles, só bota de boca pra cima. Esse é o contrário. É o contrário. A tapagem você, o rio vem, né? É. A tapagem você faz uma finca estaquinha no rio todinho, daí deixa um buraco pra colocar ele, entendeu? Isso é tapagem. Ah, tá, é tapagem. A tapagem... É lugar porque vai segurar ele, isso, prender. Faz uma barragem de pau. E daí eles pra correnteza assim, não tirar. Pra correnteza não tirar. Aí os peixes de cima vem descendo. Tá. Aí só vai entrando. Então, aqui você vai fazer o mesmo esquema, você vai fazer um lugar que eles não conseguem voltar, né? Não, aqui não. Normalmente, quando ele entra nesse canudo, o peixe já não consegue virar de volta, ele já fica travado. A tendência ele fica dele travado ali dentro. Só vai acamando. Ah, porque ele é grande. Só vai acamando. Ele não sabe nadar pra trás. Não, a correnteza não. O rabo dele tem vezes que ele passou do meio pra aqui. Aí o rabo dele fica até cá fora, ó. Que interessante. Aí não volta mais. Não volta mais. Aqui um bicho desse, tem vez aqui que eu pego 11, 12. Tudo fica tudo igual sardinha ali dentro, na lata. 11, 12 peixes. Tudo arrumado os peixes, hein? Arrumado. É. Tudo bonito. Arrumado é bonito, né? É. Agora, eu tô vendo que o senhor tá usando aqui arame, né? De ferro. É o arame. Mas de primeiro, o pai usava o quê? Era arame mesmo? Era cipó. Era cipó. Também era cipó. Era cipó também. Aí depois eu digo o arame, esse aramezinho fino é melhor. Atura mais, né? Atura mais. É. E fica melhor pra ver a boca dele. Ele é mais firme, né? Pra segurar. É, mais firme. É bem ruim pra lá botar, né? Que é danar pra furar. É, mas uma vez que tá pronto, aí ele fica melhor, né? Aqui, ó. Até os camarão. Camarão, tanto fica aqui, ó. Camarão? Eu pego um molho bom de camarão. Pitu. Pitu. Peraí, camarão e pitu é diferente? Como que o camarão não consegue sair daí? Sai não. Mas ele é grande? O camarão tem desse tamanho, ó. Ah, mas ele desse é enorme. Tamanho, ó. Já o pitu é grande. Já o pitu é grande. É, o pitu é maior. O pitu é grande, é que aqui tem cada um arrumado. Os dois é meio cinza, meio branco cinzentado. O camarão é meio cinza e o pitu ele é meio rajado. Ah. Meio amarelo. Meio amarelo. É, meio amarelo. Quando cozinha ele fica... Tudo vermelho igual o camarão da praia, né? É. Mas você, Geraldo, agora, as madeiras, diz que é Jussara, né? É, Jussara. Tem que... A Jussara qualquer época do ano também pega, não tem problema? Tem não. Não. E não aí, pega. Tem de limpar tudo, tirar o... Tem que tirar a parte de dentro, né? É, que isso aqui é um facão ledo, rapaz. Fica doer a moeda da gente pra você limpar, deixar limpinho aí, ó. Ô, seu Geraldo, eu tô vendo que o senhor gosta de pescar, né, pelo jeito. Quando nós chegamos aqui... Nós fomos achar o senhor ali na beira da represa, né? Eu não gosto de ficar assim, não. Já eu não gosto, não. O senhor não gosta? E a José já não gosta muito, não. Quando tá pegando, é bom. Quando tá pegando, é bom. Quando não tá, não tem paciência, né? Mas eu vou perguntar, o senhor come carne de porco, de galinha também, de frango? Come de tudo. Tudo. Eu, pra mim, a melhor carne é a carne de porco. Eu também acho. Agora... Como que o senhor faz com tanto peixe que o senhor pega, que o senhor já falou que tem 20 desses suru aí? Vende. Ah, o senhor vende? Vende também. Ah, bom. É. Para quem que o senhor vende, seu Geraldo? Aí sai aqui para baixo aí, os meninos aí, minha sobrinha, irmão, sapirara, por aí, vem tudo. É, vai, vende em Trancoso também? Vende. Vende. É. Restaurante, compra. É. E o robalo? Que é o peixe procurado. Mas peraí, robalo tem aqui? Tem. Eu pensava que robalo era peixe de mar? Eu pego cada um arrumado aí dentro, aí. Dois, três aí dentro aí, ó. Que tamanho, seu Geraldo? Desse tamanho, desse tamanho assim, ó. Desse tamanho, ó. Meio metro. Agora, esses dias atrás aí, antes de passar o inverno, eu peguei 9, tudo arrumado. Mas a água aqui ruína, quando a água ruína, é pra você mirar duas vezes por dia isso aí, ó. O que é água ruína? Que é diminui? Não. Suja. Ela enloda. Enloda. Quase que nem um pó de café. Sei. Você quer ver? Eu da Gilson aí. Você quer ver quando ele enche, que desce esse tapar de baronesa, sei. Que enloda a água. Aí que você vê como é que fica de peixe, de cabecinha de fora, assim, ó, o bico de fora. E aí que vai com o arpão e pega. Não, eles... Antes do arpão, eles pegavam de coador, né? Coador. Ah, ia lá no barco, ia lá, o peixe tava assim, ia lá e pegava. Por baixo assim, ó, vem um dois. Mas é assim, ó. É lá, pô. É lá, entendeu? Pergunta pra ele como é que mede animal, a altura de animal aqui. Vamos supor, um cachorro, que altura que é um cachorro? Como é que você mede? A posição da mão, a posição da mão, olha lá, cachorro. E a gente? Conforme. E uma criança, que altura que é uma criança pequena? Ó, o animal mede assim e a pessoa é medida assim. Por causa, pra descontar a orelha, o que que é? Não, pra diferenciar o animal. Uma galinha, tem uma galinha dessa altura. É. Eu tenho uma criança, um filho dessa altura.
É diferenciado, você não mede gente e animal na mesma posição. Tá, é pra dizer que um é humano e outro é bicho. Um é bicho. Porque a gente cresce assim, né? Pra cima. Ué, e o animal? E o animal não, o animal cresce assim, ó. Ó. Deitado, tipo, na posição deitada. Ah, tá, entendi. Agora eu entendi. Entendi que tá a diferença. O raciocínio seu. O senhor falou que não foi na escola. Porque o seu da gente. Você, a coluna. A coluna, né? É assim. É deitada. É do pescoço pra baixo. Tá. No animal. Ele tá deitado. O seu dele é assim. O cerro é. É, né? É assim, ó. Ele vai crescendo assim, ó. Tá certo, eu entendi agora. Eu entendi. Faz sentido, né? É. O senhor não foi na escola, falou, né? Não. Porque não tinha? Não tinha. Não tinha escola. A escola nossa era trabalhar. Era pai e irmão. Porque os irmãos de primeiro, como diz a gente, era menor. Mandava fazer, tinha que fazer, né? Não tinha jeito. O trabalho, né? Pai e mãe, a gente, como diz, como eu vejo muitos hoje em dia, que eu fico assim assuntando, não tem respeito. Não respeita pai, não respeita mãe, não respeita irmão, não respeita nada. Né? E a gente de primeiro, não. A gente respeitava. E tinha de respeitar, não tinha jeito. Se tá conversando aqui, nós aqui, quem é que eu chegava, de lá chegar e passava aqui, no meio? Passava não. Não passava não. Ele não dizia nada. Mas o olho passava logo o olho logo pra ele logo. E depois, aí saía a visita embora. Isso e aí? Mesmo. Aí ia chamar. Aí, né? Aí chamava. Chamava. O rei descia. E o seu pai era bravo? Batia o rei. Não. Pai não era? Não. Ou vocês não desobedeciam? Nem pai, nem mãe. Graças a Deus. Graças a Deus. Não desobedeciam. É. Foi 12 filhos. Nunca deu uma cipoada na gente. Nunca deu? Não. Aí quando eu falo pra muitos hoje. Disse, ah, é mentira. Digo, não, pai. Hoje que não tá tendo quase criação que nem era de primeiro. Não, graças a Deus. Criação é educação. Fomos bem criados. É. Mas o senhor também não foi na escola? Não, senhor. Mas vocês aprenderam a fazer conta, né? Quando veio aparecer escola para aqui, nossa região aqui, já era nos filhos da gente. Ah, nos filhos seu. Sim. Então não tinha luz, não tinha nada. Tinha não. A luz nossa era um candeeiro. Candeeiro. Vela e candeeiro. Vela e candeeiro. E era o querosene? Querosene e óleo diesel. Óleo diesel. Era. Fazia aquele candeeirão desse tamanho. Candeeiro do quê? De lata de óleo ou não? Era. Era isso? Era. Lata de óleo. Lata de óleo. É. Vocês tinham sapato ou não tinha? Que nada, meu irmão. Nós fazíamos aquele tamancão de uma madeira mole que tem, nós chamamos pra Paraíba. Ah, fazia tamanco. E assim, pra amarrar o tamanco no pé, o que que era? Aí tinha uns couro curtidos. Era de couro. Era. Tinha as taxas pra pregar. Tinha aquelas taxazinhas, né? Aquelas... Comprava as taxas. Comprava com as caixinhas e pregava. Nós ia pra farinheira. Moecana, botava as duas juntas de garrote no engenho. 12 horas, 12 e meia. E manchia o dia, Quando era 3 horas, tirava o boi da 4 horas nós tirávamos do engenho. Pra fazer raspadura. Era difícil. Pra vender também. E era tudo de graça. Aí bom, jogava nas costas de 5, 6 burros. 8 e descia aí. Botava cangalha, o caçoar e ia embora. Era, botava cangalha. Tinha as alças de corda. Era. Mas assim, quando chovia, por exemplo, botava o quê? Uns couro em cima? Ia couro. É couro? Era. Os couro mole? Isto. Lona. A lona. Já tinha lona já. Já. E as irmãs ajudavam igual homem ou ficava ajudando dentro da casa? Como era? Ficava tudo em casa. As irmãs eram mais pra dentro de casa. Era. Pra ajudar a véia. Agora, quando ficava doente, seu Geraldo? Quando ficava doente, o que era? Como fazia? O remédio? Sim. O remédio, a mãe da gente mesmo curava a gente em casa mesmo. Remédio do mato. Que não tinha médico, não. Era difícil mesmo. Mas e nunca teve que levar assim pra Porto Seguro, pra Itabela, Eunápolis? Nós mesmo não, graças a Deus. Não. Se virava aqui? Aqui mesmo. Tinha untado um fedegoso, se nós chamar Tiririqui. Conheço. Qual é? Fazia até um café dele, não fazia? Da sementinha dele. Não fazia, é? Era. Mãe arrancava 3 pés, fazia o chá.
A boca da noite. E o bicho amarga? É. Aí dava pra nós beber quando nós tava ali com febre. Uhum. Aí chegava, deitava na cama, enrolava pé e cabeça e ficava ali. Suava que suava. Molhava a coberta. Aí, aí no outro dia a febre... Tava já. Sarado. Tava sarado. O sabugueiro não usava pra fazer isso também? Sabugueiro. Mesma coisa. Mesma coisa. É. Era. Outros matos, mastruz. Mastruz. O sumo dali é bom demais, viu, menino? Era. É gostoso, né? Pra pancada. Pra pancada. É, já bebi muito. Aqui não tinha aberta não. A aberta é o que eu falo pra ele, né? A aberta nós morava lá embaixo, na da ladeira. O que, que é a gente divide. Aqui tudo era mata. O brejo. Não tinha aberto, é. Não tinha não. Porque o brejo nosso passa lá, ó. Uh-huh. Tá vendo lá naquele pé de dendê? Aquilo aberto lá, ó. Lá é o brejo. Lá é o brejo. É, o brejo. É bonito, viu? E é bonito, hein? É o ilustrado. E vocês pegavam água onde? Não, não tinha água aqui na casa, né? Não, pegava na... Tinha bica. Mas... Tinha bica, mas chegava perto da casa? É ali. Perto? Pertinho, lá pertinho mesmo. Mas aqui eu sei que a água vem de lá de baixo, né? É. Aqui é mais difícil, então. É. Tem uma roda d'água que traz. Tem a roda d'água. Não. Agora aqui o que eu faço? Que agora aqui nós não carece. Eu vou apanhar, porque eu gosto de descer uma ladeirinha, né? É. Eu tenho uma biquinha lá. Lá embaixo, lá, ó. Leite, né? Aí eu pego meu bujão aí e vou lá apanhar a água pra me beber. E é. Mas boa. Tem água da Embasa aqui, então? Não. Mas por que que não começaram carece, ali. Então? Começaram ali, em Pedro, meu sobrinho ali, ó. Ah. Já tá, só falta mesmo estar lá pra turma. E quando chegar da Embasa, o senhor vai pegar da Embasa? É, mas vem quando eu acho que eu vou ali na minha ladeira, minha biquinha ali, pegar uma água e beber. Não é melhor? É melhor, é. Ou menos eu tô falando de assim, estou sumindo ladeira, tô descendo, né? Tá certo, é. Tá certo. Como que é a saúde? O senhor toma algum remédio hoje? Não. Não. Não? Uhum. Nada? Meu remédio, logo quando eu... Aquele que agora deu uma paradinha. Era uma cervejinha. Paradinha. Foi. É. Uma cervejinha, uma cachaçinha. É. Era meu remédio. Eu vi dizer porque que quando eu fico de sem tomar uma cachaçinha, assim, uma cervejinha, meu corpo dói. Ah, é? É. Ah, então você tem que tomar mesmo, e claro. Quando eu bebo... Sara tudo. Sara tudo. Não sinto nada. É porque tem gente, se ele parar de beber, ele incha. Incha? É. É, ele tá bem, não e pode. E vale ver, tinha um. Era só de parar de beber. Inchava. Inchava. Aí pegava bebê e melhorava. Até que morreu. Pode beber também demais, né? Que é demais. É. Ô, seu Geraldo, eu ouvi dizer que o senhor faz um outro tipo de exercício também. Um forrozinho. Oxe! Não é não? Aqui é nós temos, mas isso dia. Quando dá de meia-noite em diante, o galo tá cantando de madrugada, aí que o forró dá bom mesmo. Aí que dá bom. É. E aqui já deu uns forró bom também, viu? Mas é forró com música ao vivo ou é forró com música eletrônica? Tem vez que é som, tem vez que vamos cantar. A vez vem cantador. É, vem. Mas vem aqui no bairro ou não? Vem. Vem aqui. Vem. Ô, seu Geraldo, e os índios? Tinha índio aqui nessa região quando vocês chegaram ou não? Olha, aqui o índio já tinha. Já tinha? É. Que aqui em Itapuranga. Itapuranga. A Tarabiriba. Ele chama morava, Biriba, já morava. Era uma aldeia deles? Isso mesmo. Era mata, mata mesmo. E eles tinham o quê? Não... Era oca ou era casa? Eles tinham aqueles... De palha? De palha. É. Meio redonda? Isto. Ah. De palha. Eram as várias pequenas ou tinha uma grande no meio assim? Você não lembra? Era mais pequena. Pequena? Pequena. É, só mesmo aquele... Colzinho deles... Deles tá foi embaixo. Sei. É. E as roupas que eles usavam era igual às nossas, sim, ou eles tinham outros tipos não, de roupa? Não, outro tipo. Era outro? Outro tipo. Diferente. Era diferente? Diferente. É. Era. Muda tudo. Diferente. Diferente com o que é feita com... Com pena. Com pena? Com pena, com... Tucum. Piaçaba. Tudo. É. É. Mas vocês tinham conversa com eles, não? Não, não, porque de primeiro eles viviam mais, era tocado. Tocado lá. Tocado. É. Eles... Agora você chega em Itapuranga ali, eles estão tomando conta da frente ali de Itapuranga, tudo ali, ó. Sei. Ali tudo é eles. Mas nunca teve problema assim de, por exemplo, eles invadirem a terra de vocês? Não, ou você... não. Nunca não. Teve isso? Não. Então eles viviam lá tranquilo e vocês ficavam tranquilo aqui? Tranquilo aqui. É. Vocês nunca compraram coisa deles, nada? Nunca teve esse comércio? Não. Não? Não, não. Sempre quer comprar mais pessoal de fora. Pessoal de fora. É de fora. Muito bem, perfeito. É. Mas e alguma vez vocês foram lá na aldeia e sim, e eles viram, participaram das festas que eles faziam? É que eu tinha estrada, né?
A gente passa assim, perto das casas deles. Mas nunca chegava lá pra dentro? Não. Nem pra ir festa, pra comprar alguma coisa, pra nada? Para não. Eles estavam lá e você estava aqui? É, sossegado. Sossegado. Eles falavam português? E eles é antigo mesmo, nesse lugar, nessa biriba. Aí, o lugar que eles ficam mesmo chama biriba. Biriba. É. Tá. É. E agora tá bonito, viu? Só gente de fora. Pessoal de fora que vem, né? Só vem. É. É turista que vem conhecer, é isso? E era um lugarzinho que você vê pequeno mesmo. Aham. Uhum. E agora não, agora você vê, tá bonito. Tá bonito, gente, tá pessoal arrumado, de fora, né? É os crentes, o pessoal de fora, tudo junto deles. Mas eles falavam português ou falavam outra língua? Tem uns que fala. É, tem uns outra que fala. Língua. Falava uma língua que vocês não entendiam o que era. Não, não entendia não. Aham. Uhum. Já aí fora não, né? Aí fora eles fazem festa, eu acho bonito, viu? É bonito, né? É, bonito. Eu vi também eles na cantando. Televisão, a gente vê tudo direitinho. Aham. Uhum. Tá certo. Agora é sossegado, isso não quer que mexa com eles, aí tá certo. Tá certo. Ô, seu Geraldo, vou fazer a pergunta pro seu irmão também. O senhor está com 70 e poucos anos, né? Quase 73. O que o senhor espera da sua vida daqui para diante? É, daqui para diante é como diz o Carlos, a gente pegar bem com Deus, para dar saúde a gente, que a gente vai chegando para a idade, né? Tem que pegar bem com ele, que é para ele ver se ainda dá saúde a gente ainda dança mais um forrozinho para amolecer as pernas tal, e tal, e dar uma passeada, né? Passear, né? É, passear, é. Você tem algum sonho de fazer alguma viagem, alguma coisa ou não? Ah, eu se eu pudesse, eu por mim, se eu pudesse, minha vida tá andando aí. Ah, é? Conhecendo uns um lugarzinho. Eu tinha umas passeadas aí, mas... Bom, o senhor já foi para Bom Jesus da Lapa, o senhor já foi para Serra da Mantiqueira, lá conhecer o pai do Gilson, né? Já, seu Barrinha. Já. Andemos por lá, tudo, pegava os animais lá, bora, Jade, vamos sair por aí. Montaram vambora. Por ali. Era. Então, ia lá no Lito, que ele tinha um lugar lá de reservado já de botar o Lito, cachaçinha boa. Ah, debaixo do brejo, né? Eu já tomei daquela cachaça lá, boa. Amélia. Já vamos tomar uma, já tinha um copinho assim de pau ele, né? É. Aí enchia aquele copinho, tomava um, enchia, me dava outro, agora vamos pegar os animais, vamos sair por aí. E lá ele tem três lugares, né? Cai nele ficava, tem um pra lá e tem outro pra cá sim. Uhum. Aí nós pegávamos os animais, bora. Passava a perna e se arrancava por ali. Só chegava de tarde. E o senhor não achou muito frio lá, não? Ou o senhor foi no verão lá? Que verão! Tava gelado? Eu ainda tomava banho na água fria, gelada. É? Ele dizia, Jade, você tá tomando banho na água gelada, tem água quente aí, quer não? Não gosto de água quente, não. Aqui o senhor toma banho na água... Ambiente. Gelada. Gelada. É, tomar uma banho na água fria, não de água quente. Eu acho que isso aí que dá saúde pro senhor também, viu? É. O senhor sente bem quando toma banho bem, na água? Bem, bem. Eu já sei já como o banho é. Na água quente já não gosto, não. É. Uhum. Ele cansa a gente, cansa. Parece. E você toma banho na água quente lá dentro, às vezes ventando assim, ó, abre a porta de uma vez e sai pra fora, isso faz mal. É verdade. Faz é. Mal. Uhum. É. E o banho frio não. Aí não tem problema nenhum, não. Legal, parabéns. É. Agora, o senhor falou de conhecer outros lugares. Que lugar que o senhor imagina de conhecer, assim? Que o senhor já viu na televisão, que o senhor gostaria de ir? Eu já tive em Belo Horizonte. Já tive aí essas bocas de duro, Santo Antônio de Minas. Já tive em Unas. Já tive em Tabunas. Tabunas eu fiquei 18 dias lá. Agora eu quero ver com a fé em Jesus, que a gente hoje está vivo, não sabe, quem sabe é Deus, né? Hoje está vivo, não sabe amanhã, né? Quem sabe é Deus. Uhum. Eu ainda tenho vontade de dar uma passeada em Salvador. Salvador o senhor não conhece? Não. E tá aí do lado, né? É. Já tem gente que chamou para nós passar uns 5 dias lá. E o senhor não foi? Não. Eu estou deixando terminar um serviço aí primeiro, para poder... Na passeada. Legal. Eu digo, com a fé em Jesus, nem eu morrer, eu ainda conheço uns dois lugarzinhos aí por aí ainda. Deus ajude que o senhor consiga, é. Então, satisfazer. Porque vontade eu tô vendo que o senhor tem muita, né? É. Disposição. E o senhor, seu Zé Laje? Já eu... A vida agora, daqui pra frente? Não tenho vontade de sair, não. Não? É. Mas qual é o seu desejo daqui pra frente? É, a gente já conhece. Graças a Deus, a gente aí, a gente vê que é bonito. Ali a gente, na televisão, ali a gente vê tudo. É bom a gente chegar de perto... Pra ver mais, né? E esse vitiligo que o senhor tem é desde criança? Não. É de 7 anos pra cá.
Ah, não tinha isso não. De uns tempos pra cá? É, eu tenho o quê? Uns 15 anos, né? 15 anos. Acho que é, se tiver mais. É. E aqui não, não tem... Oi, Fábio. Não tinha não. O meu irmão ali também. Seu irmão também tem? É. E... Oswaldo. Aqui não tem benzedor? Você já foi no benzedor? Pra... Sobre isso? Sobre isso, é. Não. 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 Mas pro senhor não incomoda? Não. Não. Não, sobre essas manchas aqui, eu não... Não, não só não pode nada. Ficar assim no sol quente, né, que tu fala. Pois é, porque sente mais, né? É, que a pele é fina. A pele é fina. É. Tem hora que eu passo assim, ó, corto, eu não sinto, só veio o sangue saindo. Ah, o senhor não, nem sente? É. Ah, tá, é muito fino. É. Mas, irmãos, então, muito obrigado. Eu... É bom demais. Gostei de conversar com vocês. É. Sei lá, talvez ainda vou ficar mais uns dias aí. Tá bom. É. Vou pegar o menino, aquele bala, fazendo a farinha, né? É. E entrevistar outras pessoas aí. E eu vou até lá, que eu... Assim, o Mundel, vamos lá. Pra ele explicar ali, ó. Vamos lá. Nossa, pra eu explicar o negócio do Mundel lá, da... O Mundelzinho que você veio pra pegar o rato lá na casa. E a roda d'água seria legal também, porque isso aí é um negócio que não tem... É de madeira ou é de metal? Deixa a roda d'água que traz água pro senhor aqui, como ela? É de fibra. Fibra. Ah, de fibra, né? É, fibra. Então não é antiga. É, ela é bem antiga. Não, ela é eu gosto bem... dessas coisas aqui. Não, fibra de vida é... Já, não vai mais ser. Velho, já né, que... É, eu gosto das coisas como era. Como era. O senhor aprendeu com o pai a fazer essas coisas aí. É. Vou mostrar um Mundelzinho lá, então? Ah. Vamos só pra ver lá, tem a casinha legalzinha. É verdade. Obrigado, seu Zelade. Eu ia até lá em casa de bala. Eu tive lá na roça, deixaram uma ruma de mandioca lá. Ah. Ah, não pode perder não, já tá até... Vai jogar quase... fora? Já tem dias que arrancaram, pô. Ué, mas vai fazer o quê? Vai fazer farinha. É, vai lá. Aí, bora lá pra nós ver o Mundel, seu Geraldo. Então, se você levar o facão lá, vai que já tem um lá, nós vamos passar no pescoço de um lá, seu Geraldo. Mas o senhor não come o rato, não, né? Não, aquele é só pra pegar. Porque não tinha ratoeira, né? Aí, não existia ratoeira, então... Olha, esse aqui é uma cena bonita também. Esse é o perigoso. É perigoso? É, né? Você não gosta que ninguém pega ele, não. É meio traiçoeiro. A velha é de José ali, ó. É meio traiçoeiro isso aí, né? José pega. Aí, ó, tem sela, tem cavalo, tem tudo aí, andar montado. Eu gosto de andar montado. Hoje é em Sapiranga, até peguei pra dar uma montada, mas depois eu quero fazer outra paiota, pra trás daqui tá caindo tudo. Ele falou que as mangas destruíram o telhado aí. Deixa eu ocupar essa casa aí que não, mas... tá o Mundel de eu pegar rato. Então, explica pra mim como é que funciona esse Mundel. Você não sabe. É, eu já vi, mas o pessoal não sabe como que é. Aqui eu já peguei 4 ratos. Mas é rato grande então, grande, né? Grande, é. Até aqui o que passar aqui cai. Ah, aqui, rato. Ó, vamos ver. Não, vamos botar ratoeira, tem a ratoeira de pau. Eu digo, não, eu criei aqui, ó. Aí você bota uma sementinha de abóbora. Ah. Aqui, encostada a vareta. Tá, daí ele vai comer. Ele vai comer. Mas ele tem que comer lá por dentro, né? Ele tem que estar lá dentro, né? Essa ideia é essa. É. Ele tá lá dentro. Opa. Aí, ó. Tá. Aí você bota a semente do lado de lá e do lado de cá, ó. Lá dos dois lados. É. Aí ele vem, come lá, lá, quando vai passar do lado de cá. Aí o Mundel vai, ó. Ah, tá. Cai legal. Em cima dele. Aí cai em cima dele. Morre esmagado, né? É. Aí no outro dia eu vim aqui mirar. Quando chega aqui ele tá no arriado. Ô, seu Geraldo, isso aí usava pra caçar bicho grande também, hein? Fazia uns Mundel maior que isso aí. Maior. O pai, o senhor já caçou com isso? Antigamente? Ah, já. Pegava que bicho, Geraldo? Paca. Paca, tatu, cutia. Quati. Quati. Às vezes matava uma cobra aí também, não? Cai também. Cai porque ela tá andando aí dentro, ela não sabe. Ela passou, né? Na vareta aí e pronto. Já era. Já era. E ave? Não pegava ave? Passarinho. Passarinho? Também. Jacu, nhambu. Jacu, chororão, tururim. Uhum. Araquã, macuco. Mas aí era a mesma coisa, o Mundel do mesmo jeito? Do mesmo jeito, é. Porque o Mundel pra botar na mata, o seu caso aqui tudo é maior, né? Uhum. É grande, isso aqui, ó, de ficar. Tá, tudo é isso, maior, né? Isso aí é pequenininho. Pra poder suspender ele, pra ele ficar dessa altura assim, ó. Tá. E o pau é mais pesado. Mais pesado, é. Mas você pegar um pra botar no lugar, dá o que fazer. Ah. Acabar na corta outro contrapeso, que daqui é o contrapeso de cima, ó.
corta outro com o trapézio e bota por cima. Sei. Pra poder pesar mais. Tá, tá certo. Agora, isso aqui que o Justo botou aqui do lado, o que, que é? Isso aí é o samburá? Esse daqui é o tá do... Que isso? Não é pra carregar peixe, então? É o peixe daqui, ó. Ah, esse piabinha. Aí é qual? Aqui é pra pegar a piabinha. Piabinha. É, é o tá do... Hora de acho, esqueci o nome. Não chama de covo, não. Corró. Corró? Corró não, é... Coador não, coador é um, esse daí é outro. É um... Aqui da vassoura de cipó também, não é piaçava? Ah, essa vassoura é de cipó. É cipó. Tira o cipó da mata e desfia. Ah, é o tá do caju. Entendeu? Isso aqui chama caju. É. É o caju. O caju. É uma armadilha pegar peixe. É. Jeito. Aí tampa aqui, ó. Tampa aqui. E aí faz aquele... Faz os cardados de farinha e joga aqui dentro. Uh-huh. Pras piabas entrar. Tá certo. E esse fumeiro aqui não tá com nada hoje, né? Já. O senhor pendura o quê de vez em quando? Pendurou o quê? No que no fumeiro? Agora aí, como diz, aí não tem pendurando agora mais nada não, porque... Tem geladeira. É, tem a geladeira, né? É. É. Aposentou o fumeiro. E o negócio do peixe salgado, seu Geraldo, que se antigamente salgava os peixes, como é que é a ideia? Que... A gente botava assim, ó. Mas ele tá falando que eles comiam sem sal antes. Comia sem sal? Não tinha sal, ele falou. Não tinha sal, não. Nós comíamos a paçoca de banana verde. Paçoca de banana verde. Pai ia pra roça, cortar aqueles cachos de banana de vez, trazia, mãe descascava aquelas bananas. Acabava, botava no cardeirão, cozinhava. Quando cozinhava, botava no pilão, que ele gostava de fazer aquele pilão. Mas banana cozida no pilão? Cozida. Não espirrava tudo? Não. Não? Ah, porque ela tava de beijo, ela era durinha, pilão, né? Lavava direitinho, metia a mão no pilão, fazia aquela paçoca de banana verde. Uhum. Agora assava aquelas muquecas de peixe na folha, pra nós comer. Quando era isso, assava na brasa. Sem sal. Comer, sem sal. Botava um coco ralado, às vezes, não? Não tinha farinha, não tinha mandioca, quando meu pai chegou, não tinha nada. É, porque tinha que plantar ainda, né? Agora só era um velho baixinho, agora era trabalhador. Também quando ele pegou a trabalhar, a roça dele tinha de tudo. Você entrasse, tinha gente que vinha, as mulheres vinham com saco aqui na mão. Aí chegava, Fredo, vinha atrás de um... De batata, abóbora, banana, empim. Vai lá pra roça. Vamos pra lá, arranca lá. Ele me mandava, vai lá pra roça. Chegava lá, arrancava, fazia aquele, botava aquele bocado no saco, amarrava o saco, fazia aquela rodilha, aquele primeiro fazia aquela rodilha de pano, né? E botava no coco da cabeça, e botava aquele saco em cima, saía um atrás da outra, embora. Dava, né? Doava pra pessoa, né? Era. Não tinha miséria, né? Já não. Tinha não. E as coisas não faltavam? Não. É impressionante. Não. Eu acho que quase que puxou mais ele foi eu. É? É, que eu toda vez tem horas que até a mulher fala, rapaz, você tá besta demais, mas é isso mesmo. Deus dá pra nós. Não é não? Se a pessoa ficar com usura, ficar aquele, é pior. Ainda a pessoa ir pra frente, ele só vai voltando pra trás. Né? Ah, por isso que em todo canto eu chego, ó, graças a Deus. Todo canto eu chego, tem gente, a mulher, tudo fica chorando. Pra mim não vir embora, ficar lá. Mas aí, eu digo, não, eu preciso ir em casa, que lá precisa de eu também. É assim. Que legal. Obrigado, seu Geraldo. De nada. Eu tenho um pilão ali, já viu? Ah, vamos mostrar o pilão. Com a boca? Vamos. Vem um cara de fora buscar bagagem de Martim, que foi trabalhar vai em Pelinju. Esbarrou o carro lá na estrada, ali na porteira, o caminhãozão, ia buscar o trem. Mandou me chamar aqui, eu fui lá. Aí chegou lá, ele fez café, que lá no caminhão faz o café, ele fez o café. Nós bebimos, fomos lá pra casa, dorme lá. Amanhã você vai pegar esses trem ali onde for tomar conta em Felipe. Não, não, vamos beber o café daqui, eu vou ali pra frente. Pra ajeitar os trem lá no caminhão, que amanhã eu vou sair cedo. Aí bebeu um café, ficamos conversando até de tardinha, depois ele foi pra lá pra cima, botou o trem no caminhão. Perejou pra vender esse pilão. Aí ele queria comprar o pilão do senhor. Pra levar pra também. Lá, ele enfeitar ele todo pra mostrar o povo como era. Quanto que o senhor enjeitou no pilão? Diga aí. Não. Na época era o quê? Valia um... Aí cheguei aqui e falei pra Rosa, Rosa, ó, o cara tá deixando pra comprar meu pilão. E quer levar, a Rosa, não, vem não, de jeito nenhum.
Você vende o pilão, vou pisar em quê? Vou pisar em quê? socar. Não, vende não. Ele disse, fala aí quando o senhor quer no pilão. Eu digo, não. A mulher não quer não. Eu não, que eu sou meio doido. Eu digo, O senhor vendia e fazia outro? Daí, como é que fazia? Fazia outro, mas isso dá um trabalho. É pior que a gente acha trem. Pra fazer. Que madeira é essa, o senhor lembra? É jaqueira. Ah, é jaqueira. É. É, uau. E aí, o Gil estava mostrando pra mim que esse pilão tem dois lados. É. Por que que tem dois lados? Quando gasta um, usa o outro? Como que é? Quer ver se você quiser pisar um corante aqui, pisa aqui, ou um café. Ah. Lugar de pisar o corante, outro negócio. Ah, pra não misturar. Não misturar, pra não sujar. Ah. Ou pisar um cacau, ele já gosta de mesmo pisar um cacau aqui pra fazer escola pra beber. Ah, aí, ó. Mas escuta, mas cacau não tinha aqui antigamente, tinha? Quando seu pai chegou aqui não tinha não. Só tinha uns pezinhos lá embaixo. Mas de plantado. Alguém tinha plantado. Plantado. É. Foi. Isso aqui então, quem que pisa urucum aqui? É a sua dona Rosa, sua esposa? É, Rosa, é com o Mário lá do outro lado que mora lá, ó. Uhum. Do outro lado. Ô, seu Geraldo, e como é que faz pra abrir esse buraco aqui no pilão? Aí as mãozinhas. Ah, isso que eu ia perguntar, a mão. Do que é a mão? É outro pau? É. O senhor lembra o nome do pau? Não sei se é pupumuju. Não é não. Esse aqui parece que é inhaíba. Inhaíba. É. Ele é pesado e duro. É, pesado e duro. E agora, como é que faz esse buraco aqui? Que jeito que é? É na goiva ou é no fogo? Primeiro, aqui no meio aqui, eu meto o machado. Viu um machado mais estreito? Ah. Meto o machado, vou repinicando, só no meio. Tá. Vou até repinicando. Até onde ele entrar aí, né? Vou repinicando. E aí, ajunta um negocinho, ajunta um foguinho. Ah, um foguinho. É, o foguinho vai entrando, vai roendo um pouquinho. Sim. Aí o fogo apaga, aí eu meto a goiva. A goiva. É, cortando. Vai cortando aí, até... Isso dá um trabalho, moço. Tá, e no acabamento, é na lixa ou é no caco de vidro? Como que é? O finzinho, ó, pra ele ficar liso assim, do jeito que ele tá. Aí você vai aquele ele, vai ajeitando ele e tal. Quando vai chegando perto do final, você bota outro foguinho. Ah, outro foguinho. É, outro foguinho. Uhum. Que o foguinho vai, né? Ele vai... Tem que ficar ligado comendo. Também, né? Pra não comer demais, né? É. Aí quando o fogo apaga, aí você mete a goiva pra dentro. Vai cavando. Eu pego um formão também, vai tirando com formão. Mas o último acabamento que faz é o quê? É com formão, é com goiva, é com o quê? É com a goiva. Com a goiva mesmo. É com a goiva. Porque a goiva ela é deitadinha, ela é curvadinha, né? É curvadinha, ela vai comendo e vai deixando liso. Ela vai comendo, vai. Eu ia fazer só uma boca. Eu ia fazer deitado. Mas deitado, você tem de acocar ou sentar pra poder ir. E ele em pé não. Ele em pé aqui é melhor pra você pisar, né? Eu acho que é melhor. É melhor, trabalhar de pé, lógico. Aqui eu piso milho pras galinhas, pros pintos, tudo. Ah, o senhor pisa aí? Pisa aqui. Que legal. Agora, pra que essa escada tão alta aqui? É pra ir pegar coco ou não? Que escada? Essa escada até 7 metros mais ou menos. É pra colher coco. É pra colher coco. É, colher coco. O senhor não sobe no coqueiro? Subi, subida. Já mas, subiu, né? Mas agora eu digo, rapaz. Agora é melhor. Se eu já caiu meio metro da jaqueira, é melhor cair de 10 aí pega a escada, bota a escada. Caiu no meio metro da jaqueira, não foi? Não, foi ele. O senhor caiu da jaqueira também ou foi o José? Ah, foi ele? Foi José. Ah, foi ele que caiu no meio metro. Confundi, é verdade. Foi José. Ele me contou, O cesto ali é o quê? Tem nome diferente? O cesto? É aquele cesto aqui. Tem nome diferente esse cesto? Aí eu chamo samburá. Esse que é o samburá? É. Ah, ele é mais aberto, né? Aí é o jiquiá, o caçuá. O caçuá, o caçuá aqui, é o caçuá. É. Que é o jacá. Nós já chamamos o caçuá. Hoje já chama diferente, né? Jacá. Chama de jacá, balaio. É, balaio. Depende do lugar, né? E a cangalha aqui é com palha de... Banana. Palha de banana. No quê? O quê, gente? Olha que legal. E
palha de banana. Põe a mão lá, senhor. Mostra. Não, tô vendo que é palha de banana. Passa a mão lá pra ele ver que é palha ali, o senhor. Mas não cobre essa palha de banana, tinha que estar coberta com couro. Não, o acolchoado é de palha de banana. Sim, mas tinha que ter um pano em cima, né? Não. Não, é assim mesmo? É assim mesmo. É porque aqui, ó. Tipo palha de bananeira. É que aqui a gente tira a capa da banana, né? Do pé da banana. Sei. Pra poder forrar isso aqui, ó. Ó. Pra ficar forradinha. É a capa do pé da banana. É. Assim. Tira aquela tira assim, tá? Seca. Que beleza, gente. Aí você vai fazendo. Aí você muito fica legal. Tipo assim, ó, com dois pau aqui, ó. Como esse aqui, ó. E fica outro cá. Da largura. Aí você amarra as cordas. Amarra um pau aqui. E marrou o carro. Faz igual uma esteira, mais ou menos, né? Isto. Vocês faziam esteira de folha de bananeira, não? Ou fazia de tábua? É, tábua. Tábua. Era. As camas de vocês, que jeito era dentro da casa? A cama? É. Fico até com vergonha até de falar nossa cama. Fincava quatro pau com forquilha, não era? Era assim? Fincava quatro forquilha. É. E tirava aquela ripa de pati ou aquelas varas, amarrava por cima da cama ali, da extensão dos pau, e botava esteira de bambu, de tabu. De tabua. É. E cobria? E ali, às vezes cobria quando tava frio, cobria com alguma coisa? Que nada, velho. Cobria o quê? Dormia era ali em cima. É. Era. A roupa de vocês, o que tinha? O que era? A roupa? Como é que fazia? Nossa roupa era uma bermutinha velha aí, enfiava dentro. E aí o pau comia e ninguém via. Mas a mãe... Sem camisa, né? A mãe sem camisa? A mãe não fazia roupa de saco? Hum? A mãe não fazia roupa de saco pra você? Não, não. Não fazia? Uhum. Fazia não. Banho era no rio? Só fazia costurar, porque... Quando que aí... Rasgava. Era, quando... Ah, quando rasgava? Era, quando rasgava era costurava. Remendava, né? Era. Era. Tá certo. E aqui é uma armadilha de pegar tatu. Ah, usava, usava, né? Agora usava. Não usa mais. É, agora não usa mais. É a ratoeira. Ratoeira. Chama ratoeira? É. Tatueira. Tatueira. É. Eu falei ratoeira. É. Tatueira. É, é pra tatueira. Ô, seu Geraldo, mas aqui era uma casa de farinha, né? Uma farinheira. Era aí. Ainda tem um forno velho aí dentro aí, ô. Por que que desativou isso aqui? É dois fornos. Por que que desativou? É que nós lá botamos muita com mandioca, muito com farinha. E nós de primeira não veio da roda. Arrancava 10, 15 cargas, 20 cargas de mandioca, botava na farinheira, pra a turma chamava, sentava. Juntava pra, um monte de gente. Pra raspar. Uhum. Acabava de raspar. Tá raspando e os dois já tá no veio da roda. Um do lado de lá, um do lado de cá. E a cevadeira tá sentada no bancar lá, cevando. É. Agora vocês compram dos parentes aqui? É. É de bala ali, eu compro na mão de bala. Compra ali. Compra na mão de bala, Ou mando comprar na tabela por Pedro. Uhum. É, na verdade eles plantam... Porque na tabela é mais barato. Sim. Cada casa tinha a sua farinheira. E agora, vamos supor, ele não tem a farinheira porque acaba dando muita manutenção. Então ele planta um pouquinho de mandioca, daí vai lá no vizinho, leva lá e torra a farinha dele lá, entendeu? Ah, aí dá um, tá. Você dá viu o bala porque é coletivo? Você viu que tinha uma plaquinha eu lá? Eu vi a placa. É, então daí é isso. Tipo o Flo, ele tem a mandioca. Quando o Flo quer uma farinha também, se ele plantar a mandioca, ele pega ali pouquinho a mandioca, leva lá e faz a farinha na farinheira, entendeu? É. Juntou. É, ficou uma coisa comunitária. Uma cooperativa ali deles. Quando é isso... De família, familiar. De família. A gente dá e lá divide, né? E o que der... Reparte. Reparte. É meio a meio ou não? É. Mas é meio a meio? É, meio a meio. Meia meio que der de farinha. É, de farinha. Entendeu? Tá, pra quem plantou ele levou e pra quem fez. Se der dois sacos, ele fica com um e a gente fica com o outro. Mas é ele que faz, daí. É ele que faz. Ele que faz a farinha, que prepara tudo. É. Daí ele não precisa plantar nem nada, né? Não. Okay. E a farinha que o senhor produzia aqui antes, o senhor, como é que o senhor levava? Pra onde levava? Pra Porto. Era? Jogava em 5, 6, 7, 8 burro aí, descia de morro abaixo aí, ó. Ia pra Porto. Pela praia? Pela praia. Pela praia. Daí ia encontrando os índios na praia também, não ia? Tinha vezes, essas vezes nós não encontrava com eles não. Não? Não, porque eles não andavam com eles não, eles não passeavam com eles não. Não? Eles estão passeadores de certo tempo pra cá. Mas não passeava não? Não, era tudo tocado. Tocado? Era tudo tocado. Ele falou que as roupas eram diferentes da nossa. Diferente! Uma roupinha bonita, até a gente acha até as bichinhas quando veste uma roupinha daquela, acha até bonitinha. É bonito porque é muito à vontade, né? Fala a verdade, seu Geraldo. A roupinha curtinha ali. Curtinha, né?
Mostra fica bem as belezuras do corpo, né? Ave Maria! Esse Geraldo. Oi, Gilson. Sim. Escuta, eu quero agradecer você que me trouxe aqui. Foi muito legal. Adorei ter conhecido o seu Geraldo, esse lugarzinho dele. E apresentar você, né? Porque as pessoas não sabem que você é filho de alguém muito famoso. Oh, do senhor Barrinha. Seu Barrinha, lá de São Bento de Sapucaí, Gonçalves. São Bento de Sapucaí, Gonçalves, né? É. E foi o que eu imaginei. Quando você filmou meu pai lá e retratou aquela realidade, né, dele... Eu vivendo aqui, eu senti também essa mesma realidade dele lá e eles aqui como ele o ainda homem vive. Junto da natureza. O homem no campo, entendeu? Como ele acabou de falar, não teve nem estudo, não foi nem para a cidade, né? Não precisou ir e vive muito bem, criou os filhos muito bem, com saúde. Quando eu vi você chegando, eu falei, ah, tem que explorar isso aí e mostrar, né, para todo mundo também que lá funciona e aqui funciona e também. E é muito parecido, né? Eu bem vejo parecido. Assim. Os nomes mudam, mas as coisas são as mesmas que as aqui pessoas um pouquinho fazem. Mais é voltado um pouco mais de pesca, né? Você mais vê que pesca, tem uma ideia da pesca. Tem o coco, né? O coco, né, seu Geraldo? Mas é tudo parecido. Tem o mesmo esquema do porco na lata, carregava porco, e aqui é mais é pro lado da mandioca farinha, né? Nós criava muito porco. Sim. Muito porco. Criava solto? Solto, aí à vontade, aí ó. O porco comia o quê? Vocês davam inhame? Mandioca. Mandioca. Era mais mesmo era mandioca. Mais mandioca. Era que mandioca nós tínhamos com fartura. Mas aí fora isso eles ficavam passando. Cana, tinha roça de cana, eles gostavam de ir lá. Buli. Era. No inhame não tem o inhame. Tem inhame aqui? O senhor conhece? Não, conhece. Inhame é o cará. É, nós chamamos aqui o quiçá. Quiçá. Você falou inhame, ele não pegou. É quiçá. Ah, é quiçá. É inhame, nós chamamos inhame, é quiçá. Que dá nas terras mais molhadas, esse? É. Aqui eu não tô vendo, tem, não. Não tem, Que lá tratava-se muito com inhame. Aqui aqui chama tudo quiçá. Mandioga mesmo. Turma... Tá uma raiz desse tamanho, Isso. E vocês comiam esse quiçá? E é gostoso, hein? Comia isso. Bom de comer. Dava pro porco também, não? Não. Não. Pra porco não é bom, não. Não? Não. O inhame, o que sai aqui pra dar porco não é muito bom, não. O que acontece, porco? Ele dá pra encaroçar o corpo dele. Ah, encaroçar o corpo. E aqui que nós, era mandioca e jaca. Jaca aqui, tem lugar aí, ó, nesse costume embaixo aí. Ah. Tem lugar aí que tem ponta de jaqueira aí, ó. E ele come tanto da dura quanto da mole? Tanto da dura quanto da mole. Seu Geraldo, olha lá, mais explica coisa, pra ele pra que serve esse pau aqui, ó. O que o senhor usava isso aí? Isso aqui é até de uma... Como de primeiro, quando tinha um garrote, assim, que amassava, botava a tiradeira, né? Isso aqui nós chamamos tiradeira. A tiradeira. Eu tinha um burro aqui, eu carregava nele, no burro. Ah. Botava essa cangalha ali, botava essa tiradeira aqui, ó. Carregava... Rastando? Aí, andava aí, ó. Arrastava. Arrastava isso aí, ó, da viga, tipo isso aí, zorra. Tudo. Tá. Tudo era nele. Atrelava no animal pra ele puxar peso. Arrastava madeira pra casa, tudo arrastava de longe, tudo nele. A tiradeira chama isso aí? A tiradeira, Demarrava o feixe, né, e ele pegava no chão. Amarrava aqui, ó, com a corda aí, ó. Peraí, não pegava no chão? Não, amarrava assim, o animal andava aqui dentro. Era. Entendeu? Aí dentro. E o feixe era amarrado aqui. Ah, isso. E o feixe era amarrado. Vai lá na cangalha, lá em cima. Tá, certo. E as varão, os caibos pra casa, era amarrado tudo aqui no feixe. Então não arrasta, não. Pra não dar bico, pra não bater a ponta no chão. Pra não bater no chão. Amarrava aqui, ó, com a corda aí e pronto. E o nome é tiradeira, isso? É tiradeira. Eu já vi esse nome, atiradeira. Tiradeira tem a do boi, né? Do boi de canga. Então, tem a do canga. Pode ser que seja a mesma coisa. É. Tiradeira. E essas mesas aqui? O que é isso aqui? É umas jaquetas, né? Jaqueira. Jaqueira quando apodrece, daí a gente corta ela pra fazer uma mesa de centros aí. Bonita. É. Né? Você vai usar pra fazer mesa isso aí, não? Tá pensando ainda. Agora secou, né? Tá secando, esperando secar, né? Que ela quando ela seca, fica melhor pra fica você trabalhar. Fica melhor pra secar, Porque aí não mexe mais. Ela não aquele mais... Legal. E agora você viu que aqui falta o coco, né? Falta? Faltando coco, né, senhor? Tá faltando muito. Não, agora, faltando agora comedor de coco. Agora comedor pra coco. Eles vão botar agora. É, né? Agora vai botar agora? Vai botar as flores? Soltar os cachos, né? Mas na verdade é o ano todo tendo, né? O macaco sagui ali. Cadê? Tem mesmo, tem muito. Tá subindo ali naquela árvore, né?
Mas ele não, não... É os vizinhos não, não invasor. O saguei não dá trabalho aqui, não, não. Seu Geraldo? Não. Não, não tem vezes que eles ficam aí, entra até lá, ó, dentro de casa da varanda, ó. Mas não vem, aí na casa não vem de roubar as coisas? Não vem roubar nada, não? Não, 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 não. Agora nós espantamos ele por causa dos pratos, né? Senão eles derrubam tudo no chão. Tá certo. Olha aí, lá, o cristal ali, aí, ó. Ali, ali. Tá atrás daquela aí, árvore ali. Aí, aí, ó. Ah, tá ali, eu subindo daqui. Ali. Ele tá caçando trem pra comer. Caçando o quê? Trem pra comer. Trem pra comer. É. Será que eu consigo chegar lá pra ver ele? Ele tá aí? Ele tá aí no meio desses galhos. Ele já caiu pra fora. Não, mas não dá pra ele sair. Ele pula daí lá, ó. Ah, ele pula. Pula. Ele pula daí, ó. Cal. Ah, tá ali quietinho. Tá. Presta atenção. Vou mexer ou não? Vamos ver. E o Wesley? Ele tá quietinho ali no pedaço. Deixa um pouquinho pra macaco mulher. Não é bobo. Ele não vai se deixar mostrar, não, né? Vai não, vai aí, mano. Ele se tocou. Hã? Então, minha mulher. É o quê? O quiçá. Qual que é o quiçá? Cadê o quiçá? Ah, mas o quiçá é que a gente chama de cará, então. É. É o que a gente chama de cará. Aqui, ó. Essa rama aqui, né? Essa rama. Essa rama aqui, tá aqui. Essas tá galinhas dormem aí, ó. Tá aqui. É o cará que a gente chama de cará. Porque duas raízes dele aqui, ainda ficou... uma raiz. Inhame, inhame, tem outro nome aqui. Tô tentando... Mas eles chamam isso aí de inhame também, viu? É, inhame. Eles a chamam... mandioca salsa aqui fala mandioca baroa. É, batata baroa. Eles falam mandioca baroa? O senhor fala mandioca, eu não sei nem conhece. Mandioca baroa ou batata baroa, senhor Jorge? Aquela amarelinha, amarelinha. O senhor lembra dela ou não? A batata? Baroa? É. Tem, né? Tem. Tem um pé de graviola. Graviola você conhece, né? Graviola eu conheço. Gente, vamos embora, Gil, senão nós vamos atrasar os outros, a vida dos outros. Esquece que eu tô na Bahia. Aqui, Gil, esse aqui é o fogão, ó, o lugar das festas é aqui, ó. Ah. Faz essa árvore aqui, tem dia que tem 100 pessoas aqui comendo, bebendo, cantando, dançando. É. E assando, é, né, senhor? É a noite toda aí, ó. É o churrasco que faz aqui? Então, esses bancos aqui não tá à toa, você já percebeu, né? Ah. Ali, só que hoje tem um vizinho dentro aí do fogão, né? Você viu, né? Cadê? Quem? Aí, na sua frente da câmera. Ai, tem uma galinha chocando, cara. Só que agora tá interrompida as festas pra outra ocasião. Pois é. Mas quem que botou essas palhas aí, né? É, já viu, né? Quem que botou essas palhas? Olha lá ele comendo o negócio. É a sobremesa, né? Vamos lá então, ele libera. Vamos lá, eu tenho que pegar minha bolsa, acho que tá lá, não, não tá com ela? Tá aqui na casa, tá. Tá na casa de... Conta pra mim isso aqui. Qual é a simpatia? Qual foi a ideia? Da peia. Hã? Corninho da galinha. Como que é? Corninho da galinha. Não entendi, mas como assim? Pra pôr lá pra galinha botar dentro? É. Os ovos não cair? Aqui. Ah. Olha lá. Olha o que eu fiz aqui, ó. Olha o que eu fiz aqui, ó. Porque o rosa é muito pequenininho. Ah, ele faz um trançado. É. Pra os ovos não sair da galinha. Ah, já vi, pode deixar. Já pode viu, deixar. Não, né? É igual aquele outro, né? É igual, só que maior. Pera, rapaz. É pro ovo não rolar, né? Ela começa a botar aí, não tem ninho, né? Daí se eu boto. Chico, vem aqui pra você, essa palhinha da cotinha que tem, você vê aqui. Dá minha palhinha, rapaz. Pode parar aí, se você quiser fumar desse aqui. Ah, foi guardar agora, né? Tem um punhado ali, pô. Ah, tem vários. Armazém dele. Nossa, ele tem um monte. Viu? Ué, dá pra vender isso aí e comprar um carro zero. Pois é. Pois é. Zero. Pois é, eu não sei. Mas eu quero. É, eu tô brincando, eu tô brincando. Mas é muito bonito isso. Aquela escola, para o jeito. Foi uma escola. Foi já uma foi escola. Uma escola. Aí uma roda d'água velha. Aqui, roda d'água velha. Aí as armadilhas, o negócio dos peixes, você vê que tudo aqui é meio voltado. Ó, o remo. Peixe, o remo de madeira, é. Entendeu? A tarrafa de pegar peixe no rio. Muito legal. Então você pode imaginar que a subsistência aqui foi a mandioca e o peixe. Sim. Já deu pra entender, né? E não tinha muita... escolha. Muita escolha. E nada ruim, né? Não. Muito pelo contrário, né?